vez en cuando aparecía aquí un hombre de blanco. El pueblo decía que él encantaba a las mujeres. Todo mundo sabía que mujer nenhuma devia ir no Poção nem no Rio 6 horas da tarde. Mas naquele dia a mãe de vocês temou. De repente o silêncio. Um gemido. E a mãe de vocês sumiu. Esse tal de homem de branco cantou Minha Das Dor. Da mãe de vocês é que é culpada de tudo. De tudo! Ela mereceu o que teve. Mereceu.